É Jesus vivo no meio de nós. É o mistério da presença de Cristo através da palavra de Deus e através do pão e do vinho consagrados pelo Espírito Santo. Eucaristia é como se eu dissesse para meu Deus: muito obrigado. Obrigado porque você se entregou por mim e obrigado porque eu fui salvo por você. Eucaristia é isso, é o muito obrigado dado a Deus. É a Eucaristia sustentou a Igreja durante 2000 anos e vai sustentá-la até o fim dos tempos, se Deus quiser. Nella celebrazione dell'Eucaristia è servire, compiere un servizio a Dio e un servizio agli uomini. In remissione dei peccati, fate questo in memoria di me. Ali na Eucaristia, ali no altar, eu de novo celebro e vejo a cruz acontecer ali, vejo a salvação acontecer ali, repito a salvação, realiza a salvação, atualiza a salvação acontecendo. Não, a Eucaristia não é um teatro, não é uma representação, não é uma lembrança somente. Ela é a atualização daquele momento de salvação. E quando a gente pega o sacrifício de Jesus Cristo, né, em benefício aos homens, é para a nossa salvação, é para a nossa redenção. A missão de Jesus é redentora. E por que que ela continua até hoje, né? Esse sacrifício continua sendo celebrado até hoje? Porque ele é memorial também. É repetir de novo, é trazer Jesus vivo de novo. Como a primeira vez ele instituiu a Eucaristia, hoje o sacerdote, ele faz um memorial daquele ato de Cristo. Precisa ter pelo menos um canal de contato com a realidade material. Então o sacramento sempre tem também um aspecto material para satisfazer essa exigência da nossa corporeidade. São 7 modos de comunicação. Cada um tem uma graça especial da presença de Deus em nós. Quando a gente comunga o Cristo, é sinal que a gente entra em comunhão com Ele. Então a gente faz o que Ele faz. Defende a justiça, a verdade, a solidariedade, a paz, a união dos homens entre si. A Eucaristia tem um duplice sentido, de alimentar-se de Cristo e de comungar com todos os irmãos. Não pode haver uma verdadeira Eucaristia só com o corpo de Cristo, porque esse corpo abrange todo o corpo místico que são todos os cristãos. E assim, quando eu me alimento com fé, com Cristo, eu tenho a força para ser mais humano, mais caridoso, mais bondoso, mais paciente, mais honesto, capaz de seguir a Jesus que disse: quer me seguir? Renuncie a tudo, tome a sua cruz e me siga. Então, carregar a cruz precisa ter força, e esta força vem da Eucaristia.
morte, manciatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. A maioria das experiências religiosas, crenças, ritos, credos e experiências mesmo de várias igrejas tem a experiência do alimento, com ritos diferentes, que não seja o rito eucarístico, todas realmente buscam alimentar-se. A alimentação como um meio para um fim maior. Alimentação não para encher a barriga. Alimentação para consolidar a aliança entre Deus e o homem, digerindo as palavras sagradas da nossa tradição. Nossa Eucaristia, ela tem a sua raiz lá no Antigo Testamento. Quando os hebreus saíram do Egito, eles tiveram uma ceia de despedida. E nesta ceia, alguns alimentos colocados sobre a mesa passaram a adquirir um símbolo, uma linguagem, era a marca de uma despedida chamada libertação. Saímos de uma situação de escravidão e vamos em busca da liberdade. Quando Jesus pede a alguns de seus apóstolos para preparar um local para celebrar a ceia, afinal estava próximo da festa da Páscoa, e como judeu tinha que se organizar para celebrar direitinho. Durante aquela ceia, então, em determinado momento, ele pega o pão e diz para todo mundo: a partir de hoje, isto aqui é meu corpo. Tomem, comam. Partiu, foi distribuído. Depois pegou do cálice: a partir de hoje, isto é meu sangue. Tomam e bebam. Este é o sangue, cálice com este sangue, da nova e eterna aliança. Jesus se torna presente realmente um pouco de pão e um pouco de vinho. Claro, isso para os apóstolos foi um momento sublime na vida, mas um grande ponto de interrogação. Este mistério está ligado à vida, à paixão, à morte e à ressurreição de Cristo. Porque Jesus Cristo, ele institui a Eucaristia na quinta-feira. Na sexta-feira, ele estava mortinho, 3 horas da tarde. Ele morreu crucificado, porque era a morte daquela época. Era a morte mais terrível que podia existir para um bandido. Ele morreu como um bandido, como um revolucionário. Mas porque ele ressuscitou, está aí o mistério. E depois que Jesus morreu, foi sepultado, ressuscitado e glorificado, alguns ficaram desanimados. Outros ficaram aguardando. Se o Senhor quer alguma coisa conosco, vai nos orientar. Então vem a ascensão e vem o grande dia do Pentecostes. A presença do Espírito Santo em Pentecostes, que muitas vezes os cristãos não dão tanta importância, é ali que acontece de fato o nascimento da igreja. A força do Espírito Santo que faz a igreja, os discípulos, os apóstolos tomarem consciência. O sacramento da Eucaristia, que tem a sua base lá na ceia judaica e que Jesus celebrou e modificou, é claro que os seus discípulos ao longo da história, porque a história vai mudando, os costumes, os hábitos, o jeito de celebrar, até que chegou com a Igreja Romana e se fixou, e na Igreja Ortodoxa se fixou. E ao fixar-se, se introduziu um ritual, e esse ritual era tão rigoroso que até mais ou menos na década de 50, o presbítero que celebrava, ele podia cometer mais de 300 pecados leves ou graves ao celebrar a Eucaristia. Houve um zelo tão grande na maneira de compreender a presença do Senhor no sacramento da Eucaristia que o tornou distante de nós. E para você ter a chance de ele estar presente, então você devia viver um estilo de vida sem pecado, sem nada, e confissão, confissão e confissão, e jejum, jejum, para poder participar. Ah, Jesus se encarnou para quê? Para estar próximo. Ele é a imagem visível do Deus invisível, diz São Paulo na sua carta. Nós o afastamos demais. Foi se tornando um pouco difícil para os fiéis compreenderem que era o Cristo. Foi um momento que a igreja pensou e falou: não, nós estamos legalistas demais
e temos que ter mais espírito. Foi um momento que nós tiramos várias regrinhas. O Papa Pio X, em 1905, introduz uma novidade. A Eucaristia, que é só para adulto. Por que só para adulto? A jovem, raramente, adolescente, podem comungar a partir do uso da razão. Na época, concluiu-se que o uso da razão é 7 aninhos. Pouco a pouco foi abrindo, até o Concílio Vaticano II. Promulgado pelo Papa João XXIII, eu estava lá em Roma estudando, o Concílio Vaticano II quis trazer uma igreja para falar com o mundo atual, com a linguagem atual, sem complicar todo o depósito da fé passada, não sacrificar nada, mas falar com o povo com a linguagem de hoje. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. A Eucaristia é o sacramento do amor. Nos traz a própria presença do amor maior, que é o Senhor Jesus. Então, hoje nós estamos numa vivência da Eucaristia muito mais acessível às fiéis. A igreja precisa do rito. Então, se todo dia a igreja repete tomai, comei, tomai, bebei, isto é meu corpo, tem um momento que nós vamos entender e entendemos realmente o que é trazer Deus, né, para todos os tecidos do corpo e da alma. Accipitit manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis traditur. O ritual da missa, sabe qual é? Ele tem a mesa da palavra e a mesa da Eucaristia. Quando as pessoas sobem ali no ambão e proclamam a palavra, elas estão alimentando o povo com a palavra. Jesus também, antes dele fazer a última ceia, ele celebrava um monte com eles, com os apóstolos. E o que ele fazia? Ele só tinha a mesa da palavra, lembrava os profetas, lembrava dos salmos, tudo do Antigo Testamento. E depois que Jesus morre, o que eles fazem? Eles pegam exatamente as palavras de Cristo, proclamam hoje. Primeira leitura na missa é sempre Antigo Testamento. Segunda leitura é sempre Novo Testamento, uma carta de São Paulo, ou de João, ou de São Pedro, né? E a terceira leitura é o Evangelho. E no meio, entre a primeira leitura e a segunda, existe o salmo de resposta, salmo responsorial. Então, sempre você veja a mesa da palavra. Depois que terminam todas as leituras, o padre vai fazer o ofertório. Aí começa o momento da mesa eucarística. I soldati, poi, quando ebbero crocifisso Gesù, presero le sue vesti e ne fecero 4 parti. Et ligaverunt illud linteis cum aromatibus. Nós continuamos naquele momento da liturgia eucarística, onde vamos repetir o momento da última ceia. Aí sim, iremos rezar, iremos pedir que o Espírito Santo esteja ali. Esse é o grande momento que a liturgia chama de epíclise. O padre invoca o Espírito Santo sobre as ofertas, pão e vinho. E a força, e pela força do Espírito Santo, pão e vinho são transformados no corpo e sangue de Jesus. Até que depois, aí sim, nós fazemos o grande momento de oferta. Quando nós dizemos por Cristo, com Cristo, nós estamos oferecendo ali não mais pão e vinho, estamos oferecendo Jesus. Aí sim nós podemos oferecer para Deus. Por enquanto, não. Enquanto o pão e vinho não foi transformado em corpo e sangue de Cristo, não podemos oferecer isso para Deus. Onde já se viu você oferecer para Deus pão e vinho? Você oferece seu filho, Jesus. E ali, Jesus ali no altar é oferecido solenemente para Deus, por Cristo, com Cristo e em Cristo. A partir daquele momento, a gente entra no rito, na liturgia, no rito da comunhão. Porque somos chamados a entrar em comunhão com o Senhor.
somos chamados, convocados a essa comunhão. Rezamos o Pai Nosso, já preparando o nosso coração, porque o nosso coração já está ardendo, porque logo vamos receber Jesus. E todos nós caminhamos para a mesa, nesse rito da comunhão. O pão que eu como não é pão, é o corpo de Jesus. O vinho que eu bebo não é vinho, é o sangue de Jesus. É o mesmo corpo e sangue que meu irmão come e bebe. E se está com ele, está comigo, nós somos uma coisa só. Vivemos em comunhão. É o banquete da palavra, o banquete da presença, o banquete onde a fé faz a transposição, né, da matéria no corpo do Senhor. A transubstanciação, o termo que Santo Tomás de Aquino usou, São Tomás pega a filosofia de Aristóteles e ele consegue perceber que nesse milagre que acontece, mudam-se a substância e não muda o acidente. Naquele momento que o padre diz, isto é o meu corpo, isto é o meu sangue, acontece o milagre da transubstanciação. Como não vemos? Não vemos, porque nós não enxergamos substância. Enxergamos o acidente, a substância não enxergamos, mas a substância muda. A substância que era de pão e de vinho se torna agora a substância que é Jesus. Eu me alimento diariamente da Eucaristia, porque sinto que é Deus, porque sinto que é alimento e porque eu sinto que eu preciso, sou muito fraco, né? E a Eucaristia, de maneira alguma, é para os grandes santos, ela é para nós, pecadores, né? Para nos santificar a cada dia. Então, a Eucaristia também como fonte de salvação e a Eucaristia como fonte de perdão. A Eucaristia que perdoa pecados, né? A Eucaristia não só que transforma, mas que me perdoa e que me ajuda, que me impulsiona, que me capacita a viver o Evangelho, a ser um verdadeiro discípulo de Jesus. Durante o rito, durante a celebração da Santa Missa, tem um momento da penitência. É um dos ritos iniciais, né? Você pede perdão, às vezes o sacerdote absolve a gente, a comunidade, e aí eu posso tomar dignamente a Eucaristia. Então, antes de fazer a Santa Comunhão, eu receber a Eucaristia, eu tenho de procurar ter a alma em estado de graça, significa sem pecado mortal. Então, além do arrependimento profundo, individual, a pessoa tem também o sacramento da confissão, que está em João 20, 23, que o Senhor falou, a quem os apóstolos perdoarem, serão perdoados, a quem não perdoar, não serão perdoados. Então, é necessário que todo católico, cristão, faça a confissão, conforme norma da Santa Mãe Igreja, pelo menos uma vez por ano. Para eu entrar em comunhão com a igreja, com os meus irmãos, e recebendo a Eucaristia, eu devo pensar, eu devo agir, eu devo proceder de acordo com aquilo que a igreja me pede, de acordo com aquilo que a proposta de Jesus foi feita para mim. Isso vale em tantos campos da vida cristã. Quando a palavra de Deus diz que, por exemplo, o homem não separe o que Deus uniu, como no caso do casamento, seria muito fácil para a igreja dizer, mas vamos dar um jeitinho, assim recuperamos todos os casais de segunda união. Mas nós temos que responder a uma palavra que tem exigências realmente de grande generosidade, de grande fidelidade. Esta fidelidade é obediência. A obediência da igreja é obediência ao Evangelho. Agora, quando a pessoa não pode comungar fisicamente, existe aquela que se chama comunhão espiritual, que não é uma coisa boba, é uma coisa muito profunda, porque sendo que no fim só Deus pode julgar o coração do homem, a igreja não veio para condenar, mas veio para salvar a todos. Existe já em vários lugares do mundo de grupos de pessoas que não podem comungar e que formam grupos, por exemplo, de adoradores.
É belíssimo, porque a força da adoração é como uma extensão da força eucarística que é celebrada na missa. É como que esta graça que continua no tempo. Então eu posso me alimentar da Eucaristia, posso me alimentar pelos olhos, posso me alimentar pela sede do meu coração. Então, de consequência, se eu desejo receber a Eucaristia, eu já recebi no meu coração. E claramente pelo desejo também a Eucaristia vai me purificar e sem dúvida aos poucos vai remover aqueles obstáculos que me impedem hoje de comungar também fisicamente. Mas a Igreja não quer excluir ninguém do banquete. É, existe no rito, no cânon da Igreja, existe uma fala de São Paulo: cuidado para que vocês não comunguem a sua própria condenação. Eu acho isso terrível. Como que eu posso comungar a minha própria condenação? Eu acho que toda vez que eu vou, recebo a partícula, a hóstia consagrada, o pão consagrado, que é corpo de Cristo, e depois saio fazendo vandalismos por aí, destruindo a vida, fazendo horrores, sendo contra testemunho da minha própria Igreja. Porque quantas vezes a pessoa fala: poxa vida, vai, comunga, vai para a Igreja e depois apronta tudo isso. As pessoas estão sempre de olho na gente. Não é porque estão de olho que eu tenho que ter uma vida santa, eu tenho que ter uma vida coerente. Talvez alguém não compreenda o que é viver da Eucaristia, ou viver eucaristicamente, ou viver com a Eucaristia. Mas viver com amor todo mundo entende. E mais que olhar para a Eucaristia como fim, acho que a gente tem que olhar para a Eucaristia como um caminho, um sinal que nos indica a raiz de tudo. É o amor, quer dizer, a grande lição que Jesus deixou para nós, nos amando a este ponto. A celebração da Eucaristia ou missa é a mesma coisa. Agora, tem uma diferença. Tem celebração eucarística e celebração da palavra. Né? Celebração eucarística ou a missa, só um padre pode fazer. Só um ministro ordinário, aquele que foi ordenado, né? Ele pode fazer, e aí durante essa celebração ele consagra o corpo de Cristo e o sangue de Cristo. E guarda, reserva algumas partículas para que as ministras da Eucaristia ou ministros levem para os doentes, que a gente chama de viático. Esse costume do sacrário dentro da Igreja nasce justamente numa época que não era celebrada a missa toda hora. Era celebrada a missa uma vez por semana. Era celebrada a missa, era mais difícil. Hoje nós celebramos todos os dias, mas houve um tempo na história e no início do cristianismo que a missa era celebrada uma vez por semana, só no domingo. Só no domingo. Ora, a missa era celebrada uma vez por semana, só no domingo, e muitas pessoas não podiam participar dessa missa. Por quê? Porque estava doente, cuidava de doente, porque estava num compromisso que não podia ser adiado. Então, a Igreja cria essa possibilidade de que a reserva eucarística fique ali para que seja depois dada em comunhão para essas pessoas. Houve uma época que a Igreja permitia que os fiéis tivessem acesso ao cálice, e havia até missas em que cada um tinha seu pequeno cálice, ou eram vários cálices, você ia lá e tomava, ou havia canudinho, ou havia uma colherinha em que o presbítero, com muito cuidado, colocava na língua da pessoa. Igrejas orientais ainda fazem isso, e muitas das nossas igrejas estão autorizadas. O presbítero faz a ignição, ou seja, mergulha e coloca na boca da pessoa, ou entrega a hoxa, a pessoa mergulha. Mas houve sempre uma questão contra o Gascon: como é que fica a higiene? Se você passa o cálice na boca de todo mundo, como é que fica? Na mesa eram 12 pessoas com Jesus, cada um recebeu do cálice, o mesmo cálice, sem problema. Mas você vê, 300, 500 mil pessoas, como é que fica? Depois, além disso, existe essa possibilidade de derramar o que sobra, o que fazer. A Igreja dá a espécie só do pão, mas Jesus está tudo inteiro. Quando na espécie que era pão, como na espécie que era vinho, ele está tudo inteiro. Se você vai comungar, por exemplo, não tem mais, acabaram as hostes consagradas, não tem mais hostes, mas tem vinho ainda. Quem não comungou? Ah, aqui, vem aqui, o padre pode dar uma gotinha de
de vinho transubstanciado, que é o sangue de Cristo, verdadeira comunhão, corpo, sangue, alma e divindade. Existem muitas maneiras, é uma questão de criatividade. A igreja é muito rigorosa nas normas. Por exemplo, por via autorização, em muitas igrejas é possível você entregar a partícula na mão e o fiel depois coloca na boca. Outras igrejas, o bispo diz, não pode não, tem que ser na boca. Mas qual é a diferença da boca e da mão? Muitas vezes a nossa boca é mais suja do que a mão. Então o problema não é bem isso. É uma questão de higiene, é uma questão de cuidado, pode ser. Agora, uma coisa prudente, muitas igrejas exigem. Se você recebe na mão, comunga na frente do padre. Porque nós temos tido casos de pessoas que levaram a partícula para outras coisas. Levaram a hóstia consagrada para outras coisas. Então aí sim existe um cuidado, um zelo para que não seja profanado, como dizendo, o uso indevido da Sagrada Comunhão. Logicamente, para nós batistas, a ceia do Senhor ela é um memorial, ela é uma ordenança, ela não é um sacramento. Ela é uma ordenança no sentido que Cristo ordenou que fizéssemos assim, até que Ele volte, nós obedecemos esta ordenança de Cristo. Por isso chama ordenança. Eu vou dizer assim a minha opinião pessoal, eu não posso dizer por outro colega, pastor batista, ou por outro irmão batista, né? Eu acho que a experiência da ceia do Senhor, não só no meio batista, mas no meio protestante como um todo, ela ficou um pouco esvaziada, né, ao decorrer dos séculos. Né? Eu acho que isso talvez seja fruto dessa, até da experiência da reforma, de a gente tentar fugir do mundo romano. A gente se distanciou tanto que isso afetou até a experiência da ceia. E hoje eu acho que a ceia ela tem uma visão um pouco reduzida, né? Um pouco vazia de sentido, quando a gente compara com a realidade do que foi a cruz, com a realidade do que Cristo padeceu na cruz e com a realidade do que Ele conquistou para nós, né? Nós temos uma origem comum. Não se poderia dizer que no passado distante existia uma igreja católica romana ou uma igreja ortodoxa. Nem se pensava nos protestantes, porque isso foi bem depois, só na igreja católica romana. Por questões políticas, culturais, uma série de mal-entendidos, por dificuldade de contato e de comunicação mais fácil, mais rápida, por tudo isso é que se chegou a um ápice nessas dificuldades de comunicação em 1054, quando tudo isso resultou numa excomunhão recíproca, numa separação. Então é por isso que hoje em dia, no Oriente, nós temos uma divisão, ou seja, você tem as comunidades cristãs ortodoxas, né, que são aqueles cristãos orientais que fazem parte da Igreja Ortodoxa, e que não tem comunhão com o Papa, não tem comunhão com o Vaticano, ou seja, tem a sua vida própria, a sua autonomia. E existem as comunidades cristãs orientais que têm comunhão com o Papa, que são chamados de católicos orientais, ou católicos de rito oriental. A nossa liturgia, ela é centralizada toda na Eucaristia, a celebração da Santa Missa, que não teria sentido, seria um simples culto, sem a celebração da Eucaristia. Então a missa é a celebração da Eucaristia. E dos sete sacramentos, este é o sacramento central, porque a Igreja converge para a Eucaristia. O sacramento, o sacrifício da Eucaristia é o mesmo, mas a maneira de celebrar, a espiritualidade colocada atrás é um pouco diferente, porque nós usamos também símbolos diferentes. A partir do pão, nós usamos o pão comum, que a gente come no final, durante o sacrifício, o pão comum, dado ao mundo sempre aos fiéis, sobre os duas espécies do pão e vinho junto, colocado junto. Então, na tradição oriental, os sacramentos de iniciação cristã geralmente são dados juntos. Então, a criança, o bebê, ele é batizado, crismado e já comunga, tudo no mesmo dia, no mesmo rito. E eu vejo isso na vida deles.
Com certeza eles não entendem o que está acontecendo, né? Eles não conseguem compreender a complexidade do próprio rito, devido à idade, evidente. Mas você vê a mística que está ali, você vê o respeito. Apesar deles não entenderem nada daquilo ali, a gente vê que realmente a Eucaristia é mistério. E a igreja tem o chamado sacramento da iniciação cristã. Três. A ordem é a seguinte: primeiro o batismo, segundo a confirmação e terceiro a Eucaristia. Com o tempo nós mudamos. Batismo, Eucaristia, confirmação. O que significa iniciação? É um processo que vai fazendo você entrar lentamente dentro daquilo que nós chamamos o segredo de Deus. Presente empacotadinho bonito de Deus. Que a linguagem mais séria, teológica da igreja é mistério, tá? Só que não é mistério como o povo entende, não, algo que ninguém entende, que é incompreensível. Não. Mistério é algo que está escondido, que você vai mostrando devagarinho. Ou com um véu que você vai tirando aos poucos. E esse tirar aos poucos significa um processo para chegar até lá. Agora eu preciso do dom da fé, que é a gratuidade de Deus. E eu preciso cuidar desta fé. Porque este grande mistério, esse grande segredo, esse grande presente de Deus vem embalado no negócio mais humilde e simples do mundo. Que é um pedacinho de pão que às vezes nem sequer você pode dizer, mas isso é pão? É uma hóstia pequenininha. E aquele pouquinho de vinho que às vezes eu não posso nem ter acesso. Portanto, a Eucaristia exige um ato de fé, um ato de amor e um ato de aceitação. Quase como diz São João da Cruz, a fé ela é se jogar na escuridão. Mas sabendo que na escuridão tem alguém que te pega, você não vê, você não sente, mas ele está lá para te segurar. A própria Eucaristia como sacramento, quer dizer, como alimento, como corpo de Cristo, sem dúvida nenhuma, do ponto de vista espiritual, ela aumenta, impulsiona a nossa fé. Quando às vezes você está assim, fraquejando na fé, às vezes né, as pessoas fazem até uma experiência sensorial da Eucaristia e logo você tem a fé animada. Né? Os milagres eucarísticos, Lanciano e tantos outros que estão por aí, eles também servem para aumentar a fé. Então, nesse sentido, a Eucaristia é esse remédio que espiritualmente nos aumenta o dom da fé. Un basiliano celebrava la Santa Messa, il mistero dell'Eucaristia. Da alcuni giorni era tormentato da un dubbio se veramente dopo la consacrazione nell'Eucaristia c'era la vera presenza di Gesù. E dopo la consacrazione vede all'improvviso che l'ostia diventa carne, il vino diventa sangue. Il professore Linoli dell'Università di Siena e degli ospedali riuniti di Arezzo è venuto come professore, come scienziato specializzato in anatomia, istologia patologica, chimica e microscopia clinica. Ha prelevato dal miracolo un pezzo di carne molto piccolo, ha prelevato anche un grumo del sangue qui del miracolo, l'ha portato a Arezzo Siena per esaminarlo. Dopo 4 mesi di analisi ha dato la risposta e ha detto è vera carne, è vero sangue. Nel 1976 la Commissione Organizzazione Mondiale della Sanità e la Commissione Sanitaria dell'ONU 1976 hanno pubblicato a Ginevra e a New York la notizia che il professor Linoli ha fatto una ricerca vera e scientifica, perciò attendibile, dopo 500 esami e 15 mesi di analisi. Quindi dopo 1300 anni, nonostante tutti questi condizionamenti del tempo, e delle situazioni storiche, biologiche, questo miracolo permane ancora. Quindi è un miracolo che continua ogni giorno nella storia della Chiesa. È il più grande della Chiesa Cattolica perché? Perché intanto c'è una ricognizione scientifica e perché vediamo
la carne, vediamo il sangue. È difficile trovare in un miracolo eucaristico carne e sangue insieme. Di miracoli ce ne sono 132 in tutto il mondo, 17 in Italia, ma questo è il più completo. Gesù stesso che sta qua, la carne sua, il sangue suo, e non so, è una cosa bellissima. Anjos, o pão que vem de Deus, faz maravilhas em mim. O pão que é dos anjos, o pão que vem de Deus, faz maravilhas em mim. Eu pobre servo, sento-me à mesa para fartar-me de amor. Da tua carne, teu próprio sangue, faz-se o banquete do amor. Pão que dos anjos, o pão que vem de Deus, faz maravilhas em mim. O pão que é dos anjos, o pão que vem de Deus, faz maravilhas em mim.